Neste vídeo vou apresentar duas técnicas para fazer uma mesma subtração. 3.201 menos 498. Se você apoia esta iniciativa, deixe o seu like. Se quiser ficar sabendo dos nossos próximos vídeos, inscreva-se no canal. Vamos lá, primeira técnica. A técnica que o pessoal chama de pedir emprestado, né? Temos aqui uma unidade, de onde tem uma unidade, nós não retiramos 8 unidades. Aí o que a gente faz? A gente pede emprestado do vizinho... Aí o vizinho aqui é zero, você não vai tirar do zero. Mas uma coisa interessante é que você pode agrupar os algarismos exatamente. Então, eu vou pensar aqui ó, no número 320. Eu tenho 320 dezenas aqui. Então, tirando uma, aqui eu vou ficar com 319 dezenas. Uma dezena vale 10 unidades. Como eu tenho uma unidade aqui, eu vou passar a ter 11 unidades. Então, a gente pode dizer que o número 3.201 é o mesmo que 3.190 mais 11 unidades. Aí fica muito fácil. 11 tira 8, fica 3. 9 tira 9, fica 0 aqui. 1 menos 4, não dá. Aí eu agrupo de novo, penso em 31 aqui no caso, centenas. 31 menos 4, aí sim dá 27. Então, o nosso resultado é e, 3. Beleza. Agora outra técnica para você. Nessa próxima técnica, o que a gente vai fazer é o seguinte: vamos substituir essa subtração por uma outra subtração equivalente a ela e mais fácil de fazer. Como é que a gente vai fazer isso? Veja só. Eu vou dar dois passos para trás, nesse número aqui, e dois passos para trás nesse número aqui. Encontrando outros dois números que vão ter a mesma diferença. Como assim, professor? Temos aqui o número 3.201. Se a gente der dois passinhos para trás, a gente vai chegar no número 3.199. É ou não é? Se você está no número 3.201, dá um passo para trás, você chega em 3.200. Dando outro passo para trás, você chega em 3.199, né? Bom, e aqui dando dois passos para trás, a gente chega em 496. Pronto! Fazer agora essa subtração aqui é mais fácil e vai dar o mesmo resultado. Veja só, aqui nas unidades, 9 tira 6, fica 3. Agora, aqui nas dezenas, 9 tira 9, fica 0. Nas centenas, de onde tem 1, eu não tiro 4, mas eu posso agrupar, como sempre. Temos aqui 31 centenas, tiro 4, ficam ainda 27 centenas. O resultado foi o mesmo, né? Tinha que ser 2.703. E aí, o que você achou? Você gostou mais da primeira técnica, pedindo emprestado, ou da segunda técnica? Você conseguiu perceber que essa subtração aqui realmente seria equivalente a essa outra subtração? Eu espero que sim. Está na hora de dizer que este vídeo foi feito de coração para te ajudar. Se ele te ajudou e você quiser me ajudar de volta, deixe um comentário com uma carinha sorrindo, compartilhe o vídeo. Se você quiser ter aulas de matemática online comigo, professor Demócles Rocha, envie mensagem para 987265376. Aí a gente pode combinar o horário e o valor da aula. A gente fica por aqui. Um abraço e até a próxima. Tchau!